Agora você já pode enfrentar um novo desafio. Um desafio formidável. Espere só até ter que fazer aquilo com o... Ah! Você vai ver. Conseguiu o ouro! Oh, você arrasou! Como dizem os jovens sexos hoje em dia.
você de novo, colega explorador. Você não vai acreditar. Eu finalmente achei o grande mão, o peixe mais raro e maldoso do Artimundo. Passei a vida inteira querendo dar uma olhada nele. Tive que me esconder assim que ele me viu. Claro, é uma criatura aquática das mais furiosas. Ou ele só estava cuidando desse ovo estranho. Por que você não fica com ele? Fique sempre alertando.